Bom, chegamos então no segundo. Na segunda queda, né? Onde tem o primeiro poço para banho. Isso, ele falou que é o melhor para banho, então a gente vai aproveitar. Esse aí é melhor porque não dá pé, Mas lá em cima tem um que não dá pé. Mas a gente gosta de poço profundo, né? É. Então vamos lá, que ele é muito bonito. Água cristalina, mas vai estar gelada. Gelada. Porque não bate sol aqui. Mas olha aí, gente. Fechado no mapa. Tudo isso na Fazenda Maravilha. Show, vamos nadar, embora. Vamos lá dar um chupão. Dá um tipo. Ai! Gelado? Ah, é possível. Vamos lá agora. Chegamos aqui na outra cachoeira, linda, tem um poço para banho, água cristalina.
assim. E aí, irmão? Show, hein? Ai. Chegamos finalmente na cachoeira do Sabi. Essa faixa é mais escura. Mais escura que é mais fundo. Um metro, gente. Aqui dá pra ver aqui no bode. Uhum. Ali é um bode. Né? Ali no meio deve ficar uma bota de areia ali. Ali é o fundo, é totalmente de areia. É mais baixo. E aqui atrás que eu tô vendo. Mais claro. Finalizou? Foram 8 quilômetros de trilha? Foram? 4 para ir, 4 para voltar mais ou menos? Até menos. Aí essa é a principal cachoeira da Fazenda Maravilha, né? Beijo. Cachoeira do Sagui? Cachoeira do Sagui. Autoguiada. Quem vem aqui já pode ir sozinho na cachoeira, não precisa de guia. Já as outras precisam de um guia, né? Pode fazer um piquenique. Tem o almoço da Mara incluso no passeio. Almoço bom, hein? Almoço top, hein? Mas você vem, faz a trilha com o Eduardo. É, tem que fazer a trilha com o Eduardo e com o da Mara. Depois é só terminar um banho aqui e ir pro almoço. Uhum. Bora, tá. Vai? Tem que ir embora. Acabou o final de semana. Acabou a trilha. Já almoçamos. Ai, bati minha cabeça. Mas foi show, hein? Valeu a pena. Vai deixar lembrança boa esse lugar. Só lembrança esse... boa. Quem sabe a gente volta. E vontade de voltar, trazer o pessoal pra cá. Atendimento e... Receptividade, lugar aconchegante é indescritível. É. Comida da Mar, ó. Vai deixar saudade. É isso aí. Então é uma dica, quem quiser vir, quem quiser conhecer cachoeiras lindas, vem aqui, plena capital, né amor? Vem pra Fazenda Mata Maravilha. Natureza. É isso. Dentro da Mata Atlântica. Faz um piquenique aqui ou aproveita, faz a trilha com o Eduardo aqui. Aí depois curte um almoço delicioso, caseiro que a Mara prepara. Né, bem? Exato. Aí finaliza o dia e... Beleza, passa um domingo delicioso. Já vem no sábado e dorme aí, faz o camping. Verdade, tem camping, tem um chalezinho ali que eles estão terminando. Tem a possibilidade também de acampar. Mas é isso. Saindo de casa já vale a pena, né? Meia natureza então não tem preço. Bom, então agora vamos pegar a estrada pra Limeira. Isso aí, por hoje é só. E acompanhe os próximos vídeos que ainda serão uma surpresa. Que a gente vai decidir onde vai. Né, Vi? Até pra nós é surpresa. Até pra nós é surpresa. A rota é livre, então fique aí até os próximos vídeos e... Tchau! Tchau! Thank you.
Agora, vai.